o que é que eles vão aprender, Catarina? Catarina, é que sabes? Percussão, que sabe usar? É o Vitória. É o Vitória que vai ficar com o segundo. Eu fico com todos. Não, ficam com os quartos. Ah, é só menos os quartos. Ah, pronto. Vocês mais complicados, ninguém quer. Mas esta rapaziada é minha. Pronto, vou ficar com o professor Vitória. Vou aprender a tocar bombo.